A todos e a todas, tudo bom? Como vão vocês, hein? Boa noite. Pois é. Após um fim de semana longo, finalmente chegou a segunda-feira. Oh, beleza. Vamos beber uma aguinha para molhar aqui a nossa. Palavra. Vamos começar logo. Já demos um tempinho para o pessoal chegando. Muito boa noite a todas, a todos, a todes. Boa noite, Rosângela. Boa noite, Aide. Boa noite, Cecília. Boa noite, Aparecida. Boa noite, Maitê. Boa noite, Regina. Boa noite, Nancy Tardan. Boa noite, Yara. Boa noite, Vera. Boa noite a todo mundo que estiveram assistindo agora, e boa tarde, bom dia, se forem outro horário, um dia desses aí. Vamos começar então a nossa leitura. Boa noite, Edinaldo, presente. Vamos começar a nossa leitura de mais uma parte importantíssima do nosso livro atual, que é o Universo da Arte. Vamos lá. Relação de cores quentes e frias. Isso vai ser bonito, hein? Firmes e fortes. Passamos agora a uma nova relação colorística, esquema 60. Essa relação de temperaturas cromáticas. Vamos ver qual é o esquema 60, que esse eu não me lembro, inclusive, de ter colocado. Então, me pegou no contrapé, a faiga não é mole, não. Passei batido pelo esquema 60. Pior é que ela vai me pedir isso depois. Vocês ficam de papo aí enquanto eu vejo esse esquema aqui para vocês. Espera aí só um instante. Por favor, desculpa, tá, gente? Não deu nem para esquentar, hein? Eu estava querendo ir rápido e não deu certo. Você vê que a pressa. Um dia isso iria acontecer, né? Eu ia pular uma dessas figuras. Esse livro ele tem esse problema de diagramação. Inclusive, isso já foi até. Quer dizer, eu vou. Eu mesmo vou fazer isso aí para ajudar a Faiga. Vou mandar essa. Isso é um instante, isso aqui eu faço. Uma velocidade tamanha. Vocês vão ver. É porque realmente esse esquema 60 me passou despercebido. Realmente foi. Comi uma mosquinha, né? Mas isso vai ser rápido. Podem ficar tranquilas e tranquilo. Engraçado, o Facebook me avisando que eu estou começando uma live, né? Isso é muito bom. Vamos lá. Vamos lá, que a coisa é assim que tem que ser feita. Quem sabe faz ao vivo, gente. Ainda bem que eu tenho um livro aqui, né? Não tem esse problema. Enquanto isso, vai chegando aí a Rosa, a Ângela, beleza. Show de bola. Dá mais 2 minutos que a gente resolve isso. Sério, 2 minutos eu boto uma imagem aí. Imagina se eu vou. Se eu vou, vou deixar fugir uma imagem. Nem por decreto. VaptVupt, comigo é assim, vamos lá. Já estou até no esquema aqui já, né? Vocês vão até ver aqui, peraí. Só um segundo, só um segundo, só um segundo. Só um minutinho que eu vou resolver isso aqui. Desculpa, gente.
Vamos lá? Agora vai, Alex. Vocês vão ver já a imagem aí, ó. Pronto. Vapt-vupt. Sumiu não, Aparecida. Eu voltei. Estou aqui. Só que estou lendo o livro. Eu fui botar essa imagem aqui, ó, que não tinha vindo. Dei bobeira. Acontece, já está aqui a imagem. Olha aí, um detalhe. Tanto detalhe que a gente está tendo até, ó. Pronto. Passamos agora a uma nova relação colorística. Esquema 60. Está ele aí na sua frente. Acabei de tirar foto. Quentinho. Passamos agora a uma nova relação colorística. Essa relação de temperaturas cromáticas também tem seu ponto de partida nas três cores básicas do arco-íris: azul, vermelho, amarelo. Delas, o azul é considerado cor fria, ao passo que o vermelho e o amarelo são considerados quentes. O vermelho, ligeiramente mais quente do que o amarelo, por ser mais escuro e parecer mais denso. A razão de tal distinção não será difícil de acompanhar. Ela se origina em experiências humanas, elementares e imemoriais. Assim, o vermelho e o amarelo são espontaneamente associados a calor, fogo, sol, enquanto que o azul se associa a céus, gelo e frio. Do mesmo modo, se deduz imediatamente seu teor expressivo. As cores quentes, conotando proximidade, densidade, opacidade, materialidade, e as frias, distâncias, transparências, aberturas e imaterialidade. As cores quentes e frias articulam posições contrastantes que ocorrem simultaneamente no espaço. As cores quentes avançam, expandindo-se, enquanto as cores frias recuam, retraindo-se. 11. Esse efeito é sustentado por um mecanismo fisiológico dos músculos que regulam a curvatura de nossas lentes. A focalização de cores quentes provoca ajustes análogos a de objetos vistos em proximidade, enquanto a focalização de cores frias corresponde à visão de objetos mais distantes. Muito bem. Tá aí uma consideração aí, técnica. É um efeito semelhante ao da luz, elemento luz, lembra? Só que dessa vez baseada não em contrastes de claro e escuro, e sim em fatores puramente cromáticos. Independentemente, pois, da cor apresentar tons claros ou escuros, altos ou baixos. Esquema 60 de novo. Tá aqui o esquema 60. Valeu a pena. Valeu a pena ter colocado. 12. Daí, a transformação formal do elemento luz para a cor só poder dar-se em tonalidades de claro e escuro e não nas relações cromáticas. Ao lado de um laranja, por exemplo, um azul claro há de recuar no espaço e não avançar. Está criando relações entre as cores e as questões de luz, né? Através dessa relação cromática, o espaço é caracterizado como sendo um espaço de profundidade, sensual e altamente dinâmico, constituído de vibrações rítmicas no simultâneo avanço e recuo das cores. Ela coloca sempre isso, do avanço e do recuo das cores, né? Então, ela coloca que as quentes avançam e as frias retraem-se. A divisão em dois grupos opostos, frio, azul, e quente, vermelho e amarelo, irá determinar a função espacial de todas as cores. Função espacial das cores, tá? Não é sombra e luz, que sombra e luz a gente já viu que existe naquele trabalho do Rembrandt, etc., né? Onde a sombra fica lá atrás, a luz, enfim, cria essa situação aí de destaque. No caso do trabalho do Rembrandt, era Jesus, né? Era Cristo que estava. Né? Aqui não, ela está colocando a divisão em grupos opostos de frio e quente, né? Como tendo uma função espacial aí nisso.
referindo-se às cores primárias, azul, vermelho e amarelo, todas as demais gamas serão vistas ora como frias, ora como quentes, avançando ou recuando no espaço. Tomemos, por exemplo, as cores secundárias. O verde será sempre mais quente ao lado de um azul, pelo componente amarelo que tem. E mais frio ao lado de um amarelo, pelo componente azul. O roxo ou violeta será mais quente do que um azul, pelo componente vermelho. E mais frio do que o vermelho, pelo componente azul. Com o laranja, o caso é diferente. Composto de duas cores quentes, vermelho e amarelo, o laranja será mais quente do que ambas. Passando agora às cores terciárias. Os marrons, ocres, cinzentos e mesmo os pretos serão vistos como frios ou quentes, de acordo com a gama que sugerem. Azulados, avermelhados, amarelados, esverdeados, alaranjados, arroxeados, ou seja, as cores terciárias, essas cores mais neutras, né? Elas podem ter uma tonalização, isso é isso que eu estou dando esse nome, uma tonalização. Você pode azular um preto ou um cinza pode ser azulado. A diferenciação é mais abrangente ainda. Na realidade, cada cor se distingue dentro de sua própria gama em tons quentes e frios. Isso pode parecer complicado, mas de fato é simples e bastante lógico. Dependerá novamente da aproximação das cores referenciais. Isso é bem legal. Ou seja, vou repetir porque é interessante, hein? Prestem muita atenção que isso é bem legal. A diferenciação é mais abrangente ainda. Na realidade, cada cor se distingue dentro de sua própria gama, em tons quentes e frios. Isso pode parecer complicado, mas de fato é simples e bastante lógico. Dependerá novamente da aproximação das cores referenciais. Azul, vermelho e amarelo. Vejamos os vermelhos, que em si são quentes. Aqueles tons que tendem para o azul, aparentando tons violetas, carmim, púrpura, escarlate, laca, são vistos como vermelhos frios, perto de tons mais alaranjados, como o vermelhão, por exemplo, que é bastante quente. Nos amarelos, os tons esverdeados, como o amarelo-limão, tendendo ao azul, são mais frios do que os amarelos dourados, gemas de ovo, amarelos mostarda. Nos azuis, frios por natureza, também existem tons quentes. É o caso dos azuis que se aproximam do violeta, como, por exemplo, o azul cobalto, ultramar e mesmo anil claro. Ao passo que os azuis esverdeados, como o azul da Prússia, se tornam mais frios. Dessa maneira, se o laranja constitui o tom mais quente da escala, o tom mais frio será um azul quase verde, um azul turquesa. Esquema 60. Aqui a gente está vendo aqui, ela não indica bem essa, que nem no, na outra tela tinha com setinhas, etc. Mas a gente pode ver realmente que tem algumas sutilezas aqui. Azul mais, esse aqui seria o azul da Prússia, esse aqui é o azul mais escuro, né? Os verdes. Agora, falei, faremos uma pequena experiência para ver se foi possível entender o princípio. Aí ela é no livro isso, né, gente? Então, só para a gente considerar isso, tá? Vou levantar algumas placas com cores secundárias e terciárias que devem ser observadas e avaliadas se parecem mais quentes ou mais frias. Mostrei uma placa após outra, às vezes juntando-as no ar, a fim de se poder compará-las melhor e julgar para onde tendiam as cores. Com isso, visava também demonstrar o quanto a temperatura da cor é um fenômeno relativo.
O efeito concreto sempre dependerá das outras cores presentes. Assim, por exemplo, se um verde esmeralda pode ser considerado frio, porque mais azulado, ao lado de um verde bandeira, mais amarelado, esse mesmo esmeralda se torna quente, quando ladeado por um verde turquesa, que é mais azulado. Ou, mais ainda, ao lado de um azul claro, esquema 60. Agora a gente vai ter que ver. Agora a gente vai ter que ver isso aqui, peraí. Vou repetir, então, esse texto aqui. Um verde esmeralda pode ser considerado frio porque mais azulado. Um verde esmeralda. Ao lado de um verde bandeira, mais amarelado, aqui tem um verde mais amarelado. Isso aqui talvez seja... Não é um esmeralda também, não, isso aqui. Esse aqui apenas é um verde... Até eu diria, talvez, próximo do bandeira, né? Esse aqui é um verde musgo, quase porque é misturado com esse amarelo casma aqui, né? Esse mesmo... Mas o que ela está dizendo é o seguinte, um verde esmeralda pode ser considerado frio, porque é mais azulado, ao lado de um verde bandeira, que é mais amarelado. Dois verdes, um mais amarelado. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou fazer esses verdes aqui para a gente poder... entender isso aqui. É mais fácil fazendo do que ficar nessa... Fazer um verde aqui, ó. Esquece que esse módulo aqui... Às vezes ele dá uma... Pronto, faz assim que ele fica bonitinho, obediente. Ai, ai, ai. Muito bem. Temos aqui um verde. Vou botar um fundo aqui também para não ficar... Esse verde no fundo, sim, tudo misturado. Não, a gente tem que fazer um negócio bem feito também. Não pode fazer de qualquer jeito, não. Vamos lá. Faz um plano aqui, um plano bem feito aqui. Olha aqui o verdinho, né? E eu vou duplicar esse verdinho. Vou botar do lado de outro aqui, ó, lado a lado. E vou botar, torná-lo aí. Ó, mais amarelado, tá vendo? É um verde mais amarelado. E o outro verde, esse daqui que está piscando, ele pode ficar mais azulado. Olha aqui. Olha lá, está vendo como ele vai azulando? De leve. Ó. Então é como se isso aqui fosse esmeralda. Não, ela fala... Onde é que está isso aqui, gente? Perdi o texto. Ó, aqui, achei. Se um verde esmeralda pode ser considerado frio, esse daqui, ó, porque mais azulado, né? Ao lado de um verde bandeira, não é esse aqui é um verde musgo, né, na verdade. Né? Você pode fazer ele ficar mais bandeira. Né? Agora, o meu computador, vocês vão ver, eu estou vendo uma coisa, pode ser que vocês vejam outra, né? Então, isso é muito... Verde bandeira pode ser esse aqui. Ó. O fato é o seguinte, esse verde aqui tem mais amarelo, a gente pode ver, né? E esse aqui tem mais, é mais azulado, e menos amarelo.
né? Tende ao azul, inclusive. Independente da fidedignidade, do que se é bandeira, esses termos, inclusive, eu não uso, né? Verde bandeira, assim, eu não conheço. Eu conheço nomes de tinta, né? Não. Enfim. Vamos em frente. O verde bandeira é o mais amarelado, dá para ver. Se um verde esmeralda pode ser considerado frio porque é mais azulado, ao lado de um verde bandeira, esse mesmo esmeralda se torna quente quando ladeado por um verde turquesa. Na verdade, esse daqui está quase turquesa, né? Vamos considerar isso aqui. Ó. Vou tentar transformar esse carinha aqui. Eu estou querendo acertar com vocês aqui, vendo, vocês vendo mesmo. Tem, acho que não tem a menor grilo. Espera aí. Eu vou só acertando aqui, ó. E aí eu vou fazer agora o turquesa, que é o que ela sugere, né? Ao lado, um verde turquesa. Vamos ver se eu consigo achar esse verde turquesa aqui para a gente fazer essa comparação bonita. Opa! É sutil, né? Mas dá para ver. Não sei se todos os monitores vão ver. Isso aqui é um turquesa, né? É incrível, né? Porque vocês percebem que se eu tirar isso aqui fica azulado. E esse muito amarelado. Mas se eu coloco isso daqui, ó, esse aqui fica amarelado. E esse aqui fica azulado, né? É, a divisão não dá nem para ver muito bem, mas você sente que aqui tem mais amarelo que aqui. Porém, esse aqui, ele é azulado. Esse aqui que está piscando, ó. Ele é azulado. Se você comparar com esse aqui, que é amarelado. Então, a gente está vendo aqui, ó, a personificação desse exemplo que ela está dando aqui, né? Ou mais ainda, ao lado de um azul claro. Quer dizer, eu poderia botar um azul aqui. Ó. Ia tornar esse aqui amarelado. É interessante, né? Isso que eu estou batalhando para fazer isso, porque eu acho que é interessante. Deixa eu diminuir um pouquinho para caber aqui, né? Nesse nosso branco aqui. Ó. E aí a gente vem aqui e torna esse quadrado aqui quadrado azulado. Olha só, se eu fazer isso aqui, já acabou. Se eu botar ele um. Se eu botar nele um azul mais saturado, mais claro um pouco, ó. Azul quase cian, né? A gente pode ver que pronto, danou-se. Agora a gente tem, ó, esse aqui era o azulado, não era? Esse era o azulado. Aí você põe esse aqui fica amarelado. Você percebe na hora que, opa, esse aqui ficou mais amarelado que esse. Então esse aqui é mais azulado que esse. Perfeito, perfeito, show de bola. Mas aí eu faço isso, ó. Esse aqui fica amarelado ainda. Porque esse aqui é o azul. Propriamente dito, é um azul, né? Então a gente percebe o que ela está querendo dizer aqui. Consegui fazer meus exemplinhos de verde, etc. Deixa eu fazer uma pequena e rápida organização aqui, senão fica uma bagunça que eu não estou. Verdes, azuis. Pronto, só para organizar aqui, que senão fica muita bagunça aí, não.
Agora, faremos uma pequena experiência para ver se. Ah, já foi aqui, desculpa, eu estou perdido aqui. Passados os primeiros momentos, enganos, né, não houve maiores dificuldades em acompanhar o raciocínio. O grupo começou praticamente a cantarolar em uníssono as palavras frio ou quente. Mal eu levantava as plaquinhas. Ela estava com as plaquinhas lá nas várias tonalidades e o pessoal já estava acertando o que era frio e o que era quente, né? Dentro em pouco, as pessoas puseram-se a observar a si próprias, as camisas, as calças, os cabelos, os objetos que haviam em volta, sobre os quais pronunciavam ora frio, ora quente. Eram comentários que se faziam rindo e brincando, mas a espontaneidade com que surgiu a brincadeira foi prova suficiente de que o princípio básico havia sido entendido. O rapaz que trouxera o problema dos ladrilhos comentou: isso é uma história que aconteceu algumas páginas atrás. Vou ter que revisar os ladrilhos para ver se não os escolhi quentes demais ou frios, talvez. Perguntei-lhe o que preferia e ele respondeu que não sabia ainda. Seu colega, porém, que questionara o contraste demasiadamente forte entre os tons claros e escuros, comentou: pois eu sei, você deve botar tons frios, que assim não se apertam. Um verde água ficaria ótimo. Gostei do verde água, repetiu o rapaz que seu raciocínio estava perfeito e sugeri que ajudasse ao colega a escolher o material. Ou seja, uma tonalidade mais fria abre o espaço. Uma tonalidade mais quente fica mais aconchegante, mais quente, né? Fica mais, parece que está próximo, né? Como se a cor se aproximasse da gente, né? Interessante, muito interessante. Vamos ver agora Clê, o mensageiro do... A gente já viu esse trabalho, deixa eu ver como é que vocês estão aí, se está tudo certo. Só tá. Boa noite, Luzia Lu, boa noite, Facebook user, que eu não sei quem é esse Facebook user. Boa noite, Tamires Oliveira. Ângela Araldi, boa noite. Rosa já tinha dado boa noite. Beleza. E Aparecida também. Então, beleza. Vamos continuar aqui no nosso, na nossa leitura. Vou abrir um espaço aqui. Clê, o mensageiro do outono, ilustração 53. Vamos lá, Clê. Olha o Clê aí de novo. Belíssima pintura do Clê. Retomamos rapidamente o quadro de Clê. Vou botar uma água aqui, gente. Desculpa, senão eu vou ficar. Quis mostrar num detalhe que as cores quentes e frias têm uma função adicional na composição, ampliando o movimento oscilatório já introduzido pela gradação tonal. Os verdes e roxos, mais quentes do que o azul, avançam no espaço, enquanto que os azuis recuam. Além disso, criam pontes através da temperatura. Interessante esse conceito de recuo dos azulados e de aproximação recuo dos frios e aproximação dos quentes. Faz sentido, né? É como se essa bolota aqui pulasse no nosso rosto, né? Vamos ver aqui. Isso é muito interessante, a gente ter essa consciência, essa percepção da consciência. Essa consciência da percepção, mudei. É interessante a gente ter essa consciência da percepção. A gente passa a perceber que cores quentes, de fato, elas têm uma tendência a sair na nossa direção, no nosso olhar. E as cores frias, elas ficam ali, mais para trás, recuadas, né? Cores intermediárias fazem uma gradação, como se fosse uma passagem nesse movimento. Assim como na luz e na sombra, o que é luz pula e o que é sombra fica lá atrás, né? Interessante isso, né? Falando de pintura, né? Estamos falando de pintura.
Veja-se, por exemplo, a transição rápida que ocorre no trecho de tons de vermelho frio, violeta, azul quente. Vermelho frio, violeta, vermelho frio é tipo uma tonalidade meio assim, né? São essas tonalidades meio intermediárias, assim, misturadas, não, elas chamam de vermelho frio. Violeta, eu consigo reconhecer aqui o violeta, né? E azul quente, né? Ou seja, são esses azuis aqui, mas... É uma passagem, né? Esse meio degradês aqui, esses grupos de degradês aqui, na verdade, né? Veja-se, por exemplo, a transição rápida que ocorre no trecho de tons de vermelho frio, violeta, azul quente. Vermelho frio, violeta, azul quente. É uma sequência só. Se ao invés disto os tons fossem vermelho, quente, violeta, azul frio, o contraste de temperatura interporia intervalos maiores, tornando a transição bem mais lenta. É verdade também que introduziria contrastes mais fortes e mais dramáticos, e não devia ser o que Klee queria. Deixando de lado outros exemplos, o artista moderno que usa de modo mais consequente e significativo o simultâneo avanço e recuo de cores quentes e frias é Paul Cézanne. A oportunidade de analisar sua obra já surgiu antes, quando falamos sobre o problema de superposições, a variante dinâmica na elaboração formal do elemento superfície. Agora, porém, temos condições de fazê-lo de maneira mais profunda. Podemos acompanhar melhor a imaginação lúcida e apaixonada de Cézanne, erguendo em suas pinturas arquiteturas de espaços tão justas e tão plenamente expressivas que delas não se pode tirar uma única vírgula ou pincelada de cor. Falo aqui de sua obra de maturidade. Partindo do impressionismo, Cézanne enveredou por diversos caminhos, buscando e experimentando durante anos antes de encontrar seu estilo próprio. Cézanne, a montanha Saint-Victoire. Isso aí, ele pintou muitas montanhas. Aí, tá aqui, ó. Cézanne pintou essa montanha quase uma centena de vezes. Cada versão é um novo começo, no qual se sente a excitação de uma aventura. E a angústia também, como numa viagem de exploração ao desconhecido. Mostrei um livro fascinante sobre a obra de Cézanne. Aqui esse livro, Cézanne's Composition. Nele, há valiosas análises. O autor teve a feliz ideia de refazer os passos de Cézanne e fotografar os vários motivos de paisagem, comparando a fotografia do local com a obra criada, deixa eu tirar esse daqui, por favor, desculpa, tá, gente? Com a obra criada pelo artista. Pronto, uma aguinha é sempre bom. As comparações são eloquentes. Colocados lado a lado, fica evidente o quanto o motivo, embora também selecionado pelo artista, representa apenas um ponto de partida. Olha aqui, vamos ver aqui que eu também trouxe aqui. Apesar de não termos no livro, eu trouxe. Olha aí. Três pinturas de Cézanne. Mas também trouxe o Monte Saint-Victoire. Olha que lindeza, olha. A gente vê aqui o que, que o sujeito pintou. Não é uma coisa linda? Monte Santa Vitória. Colocados lado a lado, fica evidente quanto o motivo, embora também selecionado pelo artista, representa apenas um ponto de partida. É, ela está dizendo assim, é tipo um pretexto, né, para ele fazer essas variações, essas pesquisas, né?
ilustrando os misteriosos processos de criação na arte, a comparação das obras com as fotos faz ressaltar a grandiosidade das formas expressivas, pois na documentação fotográfica, as paisagens suburbanas são apenas banais e desprovidas de qualquer interesse ou encanto maior, quer íntimo, quer lírico, quer dramático. Parecem como se olhadas indiferentemente de uma autoestrada. Aí ela está citando também paisagens urbanas da região, né? Enquanto na fotografia a silhueta distante da montanha se dissolve em névoa atmosférica, na pintura de Cézanne, a montanha adquire uma presença quase mitológica, dominando a paisagem com seu vulto maciço e monumental. Realmente, né? É uma coisa impressionante. Os vários elementos formais que Cézanne introduz, segmentos lineares, contornos parciais, pequenas superfícies justapostas e sobrepostas em cores quentes e frias, olha aqui, ó. Né? São magistralmente orquestrados, como se fossem naipes musicais. Cada pincelada indica uma posição espacial, permitindo-nos entrar e sair continuamente num espaço que vibra em profundidade e, no entanto, se aplana no conjunto. Vemos as cores quentes predominarem no primeiro plano e no plano intermediário. Ocres, laranjas, amarelos, dourados. Ao lado de verdes, amarelos e esmeraldas, alguns azulados e outros tons frios são intercalados. Como que para arejar o espaço denso das cores quentes. É incrível isso. Introduzem também, distanciando-a a partir de um horizonte imaginário, a montanha majestosa. Ela se ergue contra um céu claro em azuis misturados a tons violetas e tons de rosa, onde predominam tons frios, azuis e brancos esverdeados. Em nenhum momento perde-se o ritmo das contraposições de cores quentes e frias, acompanhando as superposições. Ou a tensão espacial que se estabelece entre as grandes massas. Não há um traço que seja retórico, no sentido de meramente repetitivo ou decorativo, e, portanto, supérfluo. Tudo se torna necessário e inteiramente expressivo. É o trabalho de Cézanne, né? Rochedos e Árvores, ilustração 63. Vamos a ela. Olha só que coisa bela, olha isso. Rochedos e Árvores. Vou botar aqui desse lado que a gente consegue ver e ler ao mesmo tempo. Eu vou ter que ler um pouco pequenininho assim, mas... a minha parte não é um problema. A gente vê isso aqui, é importante ver isso aqui, né? Ver essa maravilha aqui. Pronto. Rochedos e Árvores. 1904. Densas massas de rochedos e troncos delgados de pinheiros. A folhagem mascarando o céu e filtrando a luz do dia. Também aqui encontramos a imagem da natureza a uma só vez perene e vibrante. Na visão de universalidade, Cézanne recolheu das infinitamente variadas aparências da natureza a estrutura de algumas formas geométricas. A esfera, o cilindro, o cubo, o cone, a partir das quais ele elaborou novamente a multiplicidade das formas da natureza viva. Mas essa nossa observação deve ser bem entendida. Cézanne jamais procurou conceituar sua prática ou teorizar sobre seu trabalho. Ainda que nas suas cartas comentasse sobre a importância de estruturas geométricas nas formas estruturais ao pintar,
Ele não partia de uma ideia abstrata, intelectual, e menos ainda a esquematizou durante o processo de trabalho, como os cubistas o fariam mais tarde. Trabalhando sempre diante da natureza, hábito herdado ainda dos tempos do impressionismo, e mantendo-se inteiramente aberto à observação dos fenômenos naturais, às suas sensações, como a chamava, Cézanne buscou captar a permanência nas metamorfoses da natureza e realizar pictoricamente a representação desse entendimento. Buscou captar a permanência nas metamorfoses da natureza e realizar pictoricamente a representação desse entendimento. Nossa, que coisa linda. 16. Diz Cézanne, olha isso, hein? Vou botar aqui do lado dele para não... Diz Cézanne, a natureza é sempre a mesma. Vou repetir. Diz Cézanne, a natureza é sempre a mesma, embora aquilo que chega à nossa vista nunca pareça ser igual. Nossa arte deveria fazer transparecer o permanente debaixo de todas as aparências que mudam. Fantástico. Carta dele. Hein? Um dos aspectos mais significativos na obra de Cézanne é que, ao simplificar as formas e outra vez diversificá-las em imagens de espaços em desdobramento, ele jamais perde a caracterização da matéria. Os rochedos permanecem rochedos, sólidos, distintos de água ou céu, de figuras humanas, casas, árvores, folhagens, sem procurar descrever pormenores de tessituras ou o colorido local dos objetos, Cézanne não renega a sua existência física e lhes confere densidade e ritmos específicos. Em múltiplos planos superpostos e cores quentes e frias, ao mesmo tempo em que torna os objetos parte de uma matéria universal. É uma visão bastante diferente da uniforme fragmentação atômica do cubismo analítico. Nessa concepção da matéria, a uma só vez, universal e concreta, há uma visão rara na época. Está falando na época. Início do século XX, final do século XIX. O final do século passado, que na verdade é o retrasado, né? Estamos já no século XXI, mas ela escreveu no século XX. Então, final do século XIX é dividido entre correntes de atitude neutra, cientificista, fenomenológica e, no outro extremo, de um crescente subjetivismo na expressão de conflitos e sentimentos pessoais. Como Cézanne chegou à sua específica visão de mundo, com tamanha objetividade sem esquematizá-la, é um mistério. Cabe sempre lembrar que, para poder expressar uma tal visão em sua obra artística, foi preciso que Cézanne a tivesse vivido, não apenas em alguns momentos extraordinários, mas no dia a dia, pois não há rupturas na experiência. Grande artista de um grande século, em termos de criatividade artística, o século XIX é comparável até mesmo ao Renascimento. Cézanne é um dos raros pintores modernos cuja obra pôde tornar-se clássica, no sentido de expressar um equilíbrio perfeito entre o individual e o geral, entre as transformações e a continuidade do ser. Pai do cubismo, Cézanne talvez seja dos artistas que maior influência tem exercido sobre os rumos da arte no século XX. Mas ver Cézanne apenas nessa posição histórica às vezes pode significar ignorar sua própria obra. Infatigável e metódico no exercício diário de seu ofício de artista, quase que artesão anônimo, Cézanne não possui biografia popular nem psicológica, de circunstâncias pessoais
que pudesse apelar à fantasia do público ou suscitar o interesse de psicanalistas por seus processos criativos. Ele surge, como é o caso de vários outros grandes artistas, Velázquez, Vermeer, Courbet, como um pintor dos pintores, em tudo um recreador de linguagem. Quem o descobrir por uma primeira vez sentirá um encantamento que há de perdurar e se aprofundar com o passar dos anos, pois sua obra possui em alto grau essa estranha qualidade das obras de arte. Mal as acabamos de ver, já sentimos saudades e queremos estar de novo com elas, como se fossem seres vivos, amigos nossos com quem temos muito que conversar. Pai Gostrado, eu te amo. Absolutamente emocionante. Eu fico totalmente emocionado. Coisa linda. Márcia Marina, não perdeu, não. Tem tudo aí, Márcia. Perdeu nada. Você tá aí, tá bom. E mais, quero dizer uma coisa. Tá tudo gravado online. Você pode assistir todas as aulas que a gente já deu, toda a leitura do Universo da Arte, participar sempre. Você está muito bem-vinda. Boa noite. Muito lindo, né? Muito lindo. Que análise emocionante. Nossa Senhora. A Feiga era uma poetisa, né? Era uma grande poetisa. Né? Isso que ela escreve é uma coisa que. Porque às vezes, e isso eu tenho essa teoria, para você analisar um trabalho, você tenta, obviamente, imprimir um caráter, vamos dizer assim, teórico, você analisa as cores, essa cor vem para frente, essa cor vem para trás, mas na hora que você vai falar de um artista como Cezanne, na hora que você vai falar de um artista como Cezanne, só poesia pode entrar. Só poesia, não tem nada que não. A Feig é uma poetisa, além de ter sido uma das maiores artistas plásticas que esse país já viu, e com certeza entre as maiores professoras e dentre os professores e professoras de arte nesse país, né? A Feig é. Imagina você, ela tornou a obra de arte um amigo, uma amiga, né? Que você deixa ela assim, mas você sente saudade, né? Eu pude viver isso, eu entendo ela perfeitamente. Eu pude viver isso algumas vezes. Não viajei tanto, não. Mas quando eu fui a Amsterdã, conheci o Museu Van Gogh. Foi uma emoção que. Nossa! E toda vez também, eu fui também duas vezes já no Dorset. Eu nunca viajei muito, não, mas o Dorset, Museu Dorset, é daqueles museus que você entra, parece que está na sua casa, né? Tem todo o impressionismo, desde a estrutura que leva ao impressionismo até. Aí você fica ali, impressionismo para mim, impressionismo, pós-impressionismo, neo-impressionismo. Tem Courbet, tem. É fantástico o Museu d'Orsay, né? E essa descrição dela é realmente uma maravilha. Gente, na semana que vem. Entraremos na relação de cores complementares, tá? Então, fica a promessa, semana que vem tem mais. E amanhã, às 20 horas, não aqui na TV Ateliê em Casa, mas no canal Ateliê em Casa, amanhã nós nos encontramos para mais uma aula de artes plásticas no canal Ateliê em Casa.
Está bem? Dei umas curtidas aí depois para aumentar o ranking. Márcia Marina, seja sempre muito bem-vinda. Ela ficou emocionada. Que legal, eu perdendo isso tudo. Boa noite. É isso aí. A gente recupera tudo, não tem problema. Está tudo gravado, você pode ver tudo. Não só dessa, como de. Né? Cecília Ferreira. Boa noite. De nada, Cecília. Nancy Tardan. Boa noite, Nancy. Aparecida Diniz Santiago. É uma poetisa, né? Faiga, realmente ela é. É isso aí, Giovana. Atrasada, mas chegou. É isso aí. Muito bom. Ah, sou eu, Cintia. Agora eu sei quem é o Facebook user. Muito bom, Tamires, boa noite. Ângela, boa noite. Rosa Pandolfo, Edinaldo, boa noite. Rosângela, boa noite. Aide, boa noite, Aide. Vai, já dei, né? Boa noite. Maitê, boa noite. Vera, boa noite para todo mundo. Amanhã, então, a gente se vê no Ateliê em Casa, no canal Ateliê em Casa, no YouTube. É só lá, não tem no Facebook amanhã. Valeu. Bye, bye. Tchau, tchau. Até amanhã.